pessoal, bom dia! Como vocês estão? Que comigo está tudo bem, graças a Deus, gente. E aí, me contam, como foi o ano novo de vocês? Como vocês passaram o Natal? Gente, eu não tive nem como mandar para vocês aqui, desejar um feliz ano novo, feliz Natal, né? Porque meu celular tá daquele jeito, gente. Meu celular tava cheio, meu celular já tá pifando. E tá me dando uma trabalheira. E agora, se Deus quiser, a gente vai continuar postando para vocês, né? Mais frequentemente, que faz dias que eu postei vídeo. E aí, gente, eu quero desejar para vocês, né? Esse ano, um ano cheio de luz, produtivo, abençoado. Eu creio, gente, que esse ano vai ser um ano muito bom, né? Fé em Deus, vai ser um ano bom. E antes que vocês me perguntem, gente, esse óculos, eu fiz o exame, vocês lembram que eu fiz o exame de vista? Então, eu ganhei o óculos, gente, ó. Eu ganhei o óculos e agora eu tô usando. E graças a Deus, né? Deus faz uma glória na vida da gente. E é isso, meu povo. Deixa o like de vocês, assista até o final, já me ajuda muito, pessoal. Vocês assistindo até o final já me ajuda muito. Deixa aquele like aí, gente, é muito importante para o canal crescer. E assim o YouTube vai entender que vocês estão gostando. E hoje meu irmão vem aqui castrar minha porquinha, né, que eu mostrei sempre ali para vocês, que ela tá grandinha já, e ele falou que esse tempo quente não dá para castrar ela. E aí, ele falou que esperasse um pouco até esfriar o tempo. E agora tava chovendo bastante. Parou um pouquinho, né? Tem 2 dias que não chove muito. E aí, ele veio castrar ela. Gente, vai vir castrar ela. E eu vou mostrar aqui pra vocês um pouquinho, gente, que eu não posso estar mostrando ele castrando ela mesmo. Tem muita gente me pedindo. Quando eu for castrar porca, que eu mostrasse tudo, onde eu fosse fazer o procedimento. E hoje eu vou estar mostrando um pouquinho. E não vou mostrar assim, muita coisa, porque não pode, gente. E é isso, meu dia aí. Um beijo no coração de vocês. Que esse dia seja um dia cheio de luz. Deus abençoe a cada um de vocês, meu povo. Gente, meu irmão veio castrar a minha porquinha, ó. Eu vou mostrar de longe um pouquinho pra vocês, que ele tá anestesiando ela. A maiada tá aqui, né, maiada? Ó, gente, vou mostrar meio de longe. Pessoal, ele tá aqui medicando a porca, ó. Ei, Paulinho. Oi, Pê. Tudo bem? Tudo bem? O que você tá fazendo aí? Tô fazendo uma castração aqui na leitura. Procedimento que demora de 20 a 30 minutos. Eita, esse aqui é bicho é fera pra isso, gente. Ele entende mesmo dos negócios aí. Ó. Aí ele tá medicando ela. Aí Tico tá aqui no ciúme. Aí, ó. Aí. Aí, gente, ele tá deixando ela, tipo, como é que fala? Como é que eu vou explicar? Tipo, adormecer, né, Paulo? Ficar anestesiada. E vai demorar uns minutos. Ó. Aí quando a gente vê que tá no ponto já, aí ele faz o procedimento. Ó, pessoal, pra vocês verem que incrível, né? Esse aqui, ó, é tipo, eu falo, acho que é as trompas dela, né? Ó, tô pegando com a mão, gente, mas é assim mesmo. Ó. Esse aqui que evita dela ter cria, né? Pegar a cria. Quando retira, ó. São as trompas dela. Minha mão tá até suja, gente, mas tá bom. Ó. Aí ele retirou e costurou tudo bonitinho, gente. Vou mostrar pra vocês ela. E aí, pessoal, ó, como é que ela tá, ó. Tá espertona.
Aí, ó, ele costurou tudo bonitinho ali, já passou o mata-bicheira e Tá vindo. tudo. Ó, deixa eu ver se ela vira ali, pra mostrar pra vocês. Vai, neguinha, vai. Vou dar uma comidinha a ela, que eu, nós não deu de manhã, porque não pode castrar de barriga cheia, né? Mas acho que deu pra ver, pá. Eu tenho que ir pra minha rua, tá? É. Aí, ó. Aí eu vou dar uma comidinha a ela. Ixi, que ele tá sujo, gente, por conta da chuva. Ó. Aí, tem que um dia ela tá bem gordinha já. Aí vocês viram, né, as trompas que eu mostrei pra vocês, né, que ele retirou. Olha como é que ela tá, ó. Vocês veem que ela nem sente porque ele deu anestesia nela, ó. Porque tem porco que corre e fica encolhido debaixo de alguma coisa e ela não, ó. Normal. É andando normal, ó. E é isso, né? Que a gente tá gordinha, né, Aninha? Pessoal, já coloquei essas roupas aqui que eu já lavei, ó, no varal. Ó, já lavei. E aqui tá fazendo barulho, desculpa aí o barulho. E aí, pessoal, eu vou colocar umas toalhas ali no outro varal. É, tô correndo, né? Fazendo rápido, porque eu vou trabalhar. E aqui tem que ser sempre rápido, né? Mas é isso, mostrando pra vocês as roupas que eu já lavei agora, ó, de manhã. E é isso, meus amores. Aqui, ó, tô torcendo a mão. Ó, tem que ele tá batendo. Bom, chegou aqui com mamão. Onde é que arrumou esse mamão? Gente, mamão tá tão caro agora. E aí, ó, achou o mamãozinho ali no pé. Você vai comer? Nós vamos comer. Nós vamos comer. Então é isso, meu povo. Tudo é de lindo com você. Até meu coração. Tá romântico esses dias, hein? Pois é isso, meu povo. Nós vamos, eu vou terminar aqui, lavar. E é isso. Estender, gente. Já descascou o mamão. Bem aqui de cima. Que bênção. Mas eu vou jogar fora. Isso aqui vai jogar para as galinhas a casca. Aqui, ó. Ó o mamão. Com semente e tudo. É bom pra ver. Isso é bom pra ver. Já comi o mamão. Deu um pedaço maior que tinha ainda. Gente, gostoso. Naturalzinho do pé daqui, ó, pra vocês verem. Você comer uma coisa sabendo que não tem agrotóxico nenhum, gente, é bom demais. Tá ali jogando pras galinhas que tá presa. Continuar lavando minha roupa, gente, não dá tempo. Porque... Tá, vai com Deus. Se cuida.
Amores, vocês viram, né? Coloquei dois tapetes aqui pra escorrer. Aí assim que eu chegar do serviço, eu abro ele aqui na paredinha, ó. Pra eles poderem secar. E aí eu vou deixar escorrer, vou puxar água aqui da área, né? Que tem bastante água aí, ó. Aí eu vou puxar, vou tomar um banho, me arrumar, que eu vou trabalhar. Já é 11 e pouco já. Eu vou 11h45, 11h40, por aí eu vou, porque eu vou a pé. Hoje vou ajudar o pai dele, né? Plantar capim. Que a terra tá molhada, choveu bastante essa noite, graças a Deus, né? Choveu bastante. E, gente, também eu quero deixar um grande beijo aqui pra Joaquim Manuel, né? Já vou falando rápido. Joaquim Manuel e Lucília. Seu netinho Raul, pra sua filha, um grande abraço pra vocês, né? Que Deus possa proteger a vida de cada um. Sempre que puder, vocês me desculpam ter mandado antes também, que é muita correria pra mim agora. Eu tenho que estar olhando os comentários. E vou responder os comentários de todos vocês. Vou focar agora em fazer tudo certinho pra não deixar a gente pra trás, pra não ficar em falta com vocês aqui. Eu tô muito em falta com vocês. Os comentários, tô demorando muito de responder, vocês me perdoem. E é assim, gente, um grande beijo pra vocês e que Deus possa proteger a vida de cada um. Para todas as pessoas aqui também que estão me assistindo, que estão me acompanhando, um grande abraço pra você, um grande beijo para toda a família, que eu não falei o nome aqui, mas vocês me perdoem. Um grande beijo pra vocês, que esse ano seja um ano produtivo, cheio de luz para todos nós. Eu não deixei, não desejei feliz ano pra vocês, não falei nada, porque eu tava sem internet. Os vídeos que tava gravado, eu fui coisando, fui postando, e meu celular também, gente, tava daquele jeito, né? Mas, e é isso, vamos seguir em frente e que Deus nos ilumine cada vez mais. Gente, um beijo pra vocês, fiquem todos com Deus, até o próximo vídeo, se Deus nos permitir. E eu vou tomar um banho ali, vou me ajeitar, que eu vou trabalhar, gente. Beijo, meus amores.